escutei falar da IPM por alguns amigos, né, que já estudavam na, que eu conheci na faculdade. Eu acabei entrando como estagiário, né, programador aprendiz, e foi um período de 6 meses nisso até eu conseguir ser efetivado de fato como programador. Eu melhorei muito como pessoa, melhorei muito como profissional também, tanto que o meu desempenho, ele é reconhecido pela empresa, né, pelo fato de ter conseguido as oportunidades, né? Uma das minhas maiores motivações para trabalhar na IPM é realmente pensar no impacto que eu posso causar na vida das pessoas. Cara, é bem gratificante ter esse pensamento em mim, sabe? O impacto social que as minhas ações têm, né?